enquanto este velho trem atravessa o Pantanal. As estrelas do cruzeiro fazem um sinal. Fala, meu amigo violeiro e violeira de todo o Brasil. Seja bem-vindo a mais uma aula aqui no canal do professor Paulo Tavares, o melhor conteúdo de viola caipira, violão para você aqui na internet. Pode pesquisar aí que tem muita música, muita coisa para você aprender, que você pode estudar comigo aqui no meu canal. E eu fico muito agradecido de você estar aqui com a gente, porque eu faço é para você. É com todo carinho para você poder evoluir, para você poder avançar no estudo da viola caipira. E hoje a gente vai aprender, vai estudar uma das músicas mais belas que eu conheço, assim, de viola caipira, de música raiz, que é a música Trem do Pantanal, aí, gravado pelo Almir Sater. Realmente uma música linda, linda, linda mesmo, tá? Um arranjo bacana, fácil de fazer, que eu tenho certeza que você vai conseguir fazer aqui comigo aqui, tá? E já de antemão, eu quero te pedir, assim, com todo carinho, se você puder, se inscreve aí no canal, tá? E ative as notificações, aperta o sininho. E daí toda vez que você chegar uma aula nova, você vai ser avisado e vai poder vir estudar com a gente aqui. Também deixa o joinha, deixa sua curtida, tá? E comenta aí o que você achou da aula, uma música que você gostaria de aprender. Tudo isso me ajuda demais e ajuda outras pessoas também a conhecer o nosso conteúdo. Pega esse vídeo e compartilha lá no seu grupo de viola, com seus amigos que tocam viola, que você também vai ajudar outras pessoas a aprender viola aqui com a gente também, tá? E aqui no canto aqui de cima também tá aparecendo o QR Code que você pode chegar seu celular, ou tem um link também na descrição do vídeo para você me seguir lá no Instagram, tá? Também tem um conteúdo bacana, tem umas informações que eu tenho certeza que você vai gostar. E sem mais demora, vamos lá estudar nossa música Trem do Pantanal. Vou ensinar você a tocar a música cifrada, tocar e cantar, e vou ensinar o ponteio dela, que é muito bacana também, e é fácil de fazer, eu tenho certeza que você vai conseguir. Vamos nessa? E olha só, essa música é uma guarânia, tá? Um ritmo guarânia. Só que já tem tanta guarânia que eu ensino para vocês, e que eu vou ensinar uma variação do ritmo, que é um dedilhado que você pode aplicar na guarânia, tá? Se você falar assim, professor, eu não sei fazer a guarânia, dá uma olhada em várias músicas mesmo que a gente já toca, que são guarânias, que lá eu ensino a fazer o ritmo bem certinho, bem direitinho. Mas vou ensinar aqui uma variação de dedilhado que você pode aplicar. Que inclusive você observa, vai observar que eu aplico quando eu toco a música aqui também. E se você quiser ornamentar, quiser fazer mais bonito, você pode aplicar esse dedilhado para você tocar, tá? Esse dedilhado, inclusive, é o dedilhado mais fácil que tem para você fazer na viola, fazendo violão. É o dedilhado da balada 6x8, tá? É, lembrando, pessoal, que quando você dedilha, você tem que separar um dedo para tocar os bordões, os baixos, tá? O polegar. E os outros três para tocar as demais notas. É diferente das batidas. Porque na batida eu bato assim, né? O dedo pega mais cordas ao mesmo tempo. Dedilhado não. Cada dedilhado tem uma corda específica para você tocar. Como que eu faço para saber, professor, qual a corda? Quando eu coloco os mapinhas dos acordes, tá? Tem lá o bordão, o baixo, que é essa bolinha maior, tá? Inclusive aqui, por exemplo, no Mi maior, o baixo do Mi maior é a quarta corda da viola, tá? Então, lá eu mostro para você poder acertar onde você toca o polegar. E o ritmo é muito simples, ó. Você vai tocar polegar, I, M, A, M, I. Só isso, mais nada, ó. Só isso. E conforme eu falei para você, esse ritmo você pode tocar a guarânia, pode tocar a balada 6x8 também. Balada 6x8, pessoal, é a música, por exemplo, Aline, né, do João Mineiro Marciano, aquela... Ontem retornei... É uma balada 6x8. Na areia branca e ardente, então te esperei. Então, essa é uma balada 6x8 e tem várias outras músicas que você pode tocar usando esse dedilhado aí. Então, mais uma vez, ó, polegar, I, M, A, M, I. Polegar, I, M, A, M, I, ó. Eu desço e subo com os dedos de baixo, ó. Polegar, I, M, A, M, I. Polegar, I, M, A, M, I. Polegar, I, M, A, M, I. E aí depois você vai tocar dentro do andamento normal do ritmo, né? Que eu tô mostrando, vai ficar assim quando a gente tocar no andamento normal, ó.
Você pode tocar junto comigo para você exercitar, ó. E a mudança desse ritmo, ela acontece aqui, ó. Toquei polegar, I, M, A, M, I. Quando eu vou tocar o polegar de novo, já tem que estar no outro acorde, ó. Então é só isso, tá? Não tem mais nada, um ritmo bem simples, que você pode tocar ele, né? Enquanto este velho trem, pode ser a Guarânia, atravessa o Pantanal, mande um postão. Ou pode fazer no dedilhado, enquanto este velho trem, atravessa o Pantanal. Só meu coração está batendo desigual. Tá, você pode fazer nas duas versões se você preferir, ok? E aí, pessoal, eu acho que a parte mais difícil dessa música são os acordes, porque ela tem uma quantidade maior de acordes do que o que a gente está acostumado a tocar na viola. Porque a música de viola, geralmente, a gente toca ali 3 acordes, 4 no máximo. Ela não, ela tem acordes, mais acordes, tempestando, então dificulta um pouco. E aí, é onde eu te convido para você assumir um desafio comigo, de pegar essa música independente da dificuldade dela. Esse é o momento de você abraçar esse desafio e sair de vez daquela coisa comum de tocar só os acordes básicos. Aprofunda, pega, estuda. Se você é meu aluno, faz a aceleração da movimentação de acordes, a EMA, que é um estudo muito poderoso para você conseguir movimentar. Depois faz a mudança rítmica progressiva, que é outro estudo que tem no meu curso. Tudo isso ajuda você a desenvolver e conseguir dominar esses acordes. Mas o que eu quero dizer, acima de tudo, é o seguinte. Não foge dos acordes pelo grau de dificuldade. Encara o desafio que quando você toca uma música dela, igual a essa, por exemplo, você é outra pessoa em matéria de viola depois que você termina essa música. É como se você tivesse renascido na viola, tá bom, pessoal? Tô falando muito sério mesmo, tá? E aí os acordes que a gente usa é a sequência de Mi maior, que é o próprio Mi, tá? Que você já conhece. O Si com sétima, simples também, que você conhece, tá? O Lá, que você conhece também. E aí, pessoal, se você for dedilhar, você tem que fazer o Lá com pestana aqui. Por quê? Porque esse acorde aqui dedilhado é um Lá com baixo em Dó sustenido, tá? O Lá maior natural mesmo é esse aqui, ó. Se tiver fazendo batida, não tem problema, pode fazer esse. Mas se for dedilhado, tem que fazer o Lá com pestana, ok? O Mi com sétima, a gente vai utilizar também, tá? E a gente vai utilizar agora uns acordes diferentes do que a gente está acostumado aqui. A gente vai utilizar o Sol sustenido maior, ou pode ser Sol sustenido com sétima, se você quiser, tá? Pode ser maior ou com sétima. O Dó sustenido menor, a gente vai utilizar. A gente vai utilizar também o Dó maior. Eu tô fazendo ele aqui, ó, pestando na oitava casa. A gente vai utilizar também o Fá sustenido menor também, ok? Então são esses os acordes que a gente vai tocar, a gente vai utilizar. Agora eu vou tocar e cantar para você e depois a gente volta fazendo aí o ponteio dela, o arranjo dela, que é bem fácil também, ok? E antes da gente tocar e cantar a música, eu quero te dar um recadinho bem rapidinho. Se você tem vontade de evoluir, de aprender, de aprimorar seus conhecimentos na viola, observe o que eu tenho para falar para você. Então, se você tem vontade de aprender viola caipira, se você está estudando, está tentando, mas vê que não está avançando, talvez seja porque você está procurando conteúdo somente aqui no YouTube. E eu quero te falar do curso Seja Violeiro. É o meu treinamento de viola, onde a gente já tem mais de 3 mil alunos matriculados e com resultados surpreendentes, tá? Onde a gente aprende desde as posições mais básicas até a gente tocar o famoso pagode, tá? E também você aprende a tocar de ouvido, para ter mais liberdade para você apresentar no churrasco, realizar o seu sonho de tocar viola. E se você quiser fazer sua matrícula, tem aqui o link para você ir direto para nossa página, lá tem mais informações. E se você quiser falar diretamente comigo, tem aqui na descrição do vídeo o meu WhatsApp, onde eu vou te atender, onde eu vou tirar todas as suas dúvidas para você realizar agora, a partir de agora, o seu sonho de tocar viola caipira com o curso Seja Violeiro e comigo,
o Paulo Tavares, professor de viola há mais de 30 anos. Enquanto este velho trem atravessa o Pantanal, as estrelas do cruzeiro fazem um sinal de que este é o melhor caminho pra quem é como eu, mais um fugitivo da guerra. Enquanto este velho trem atravessa o Pantanal, o povo lá de casa espera que eu mande um postal dizendo que eu estou muito bem e vivo. Uma Santa Cruz de la Sierra. Enquanto este velho trem atravessa o Pantanal, só meu coração está batendo desigual. Ele agora sabe que o medo viaja também sob todos os trilhos da terra. Enquanto este velho trem atravessa o Pantanal, só meu coração está batendo desigual. Ele agora sabe que o medo viaja também sobre todos os trilhos da terra. Uma Santa Cruz de la Sierra, sob todos os trilhos da terra. Pessoal, então a música, apesar de ter acordes, é uma música lentinha, é boa de tocar, é só você dedicar um pouquinho que você consegue realmente realizar, tocar e cantar a música, tá? E agora a gente vai fazer o ponteio dela, vou explicar passo a passo, vou colocar a computação gráfica para você poder aprender, tá? Mas antes eu quero te dar mais um recadinho, bem rapidinho, olha só. Opa, tudo bem? Se você gosta de viola caipira, quer aprimorar seus conhecimentos da viola, mas não gosta de ficar estudando através da internet, tendo que colocar senha, acessar a plataforma, então eu quero te apresentar o kit de estudos do Seja Violeiro, o kit do professor Paulo Tavares. É o seguinte, é um material de estudos que você recebe na sua casa através dos correios, vai nessa caixinha que você está vendo e contém o Manual da Viola Caipira volume 1, volume 2 e o Manual da Viola Caipira volume 3. O volume 1 são 107 músicas cifradas para você tocar e cantar, todas elas com os ponteados das introduções em formato de tablatura. O Manual volume 2 é um livro que tem 50 músicas ponteadas na viola, ou seja, é a música toda instrumental para você tocar aquela música toda ponteada, coisa bonita, né? E o Manual volume 3 é um livro de teoria musical, exercícios e tem também músicas cifradas com tablatura também. Um livro para você aprimorar seus conhecimentos, aprofundar seus conhecimentos na viola. E para arrematar a cereja do bolo,
um pendrive com quase 15 horas de aulas em vídeo, tá? Você pode assistir às aulas sem precisar de internet, você pode conectar na sua televisão, pode conectar no seu computador, até no seu tablet e celular dá para você conectar o pendrive para você assistir todas as aulas sem precisar de ficar acessando a internet. Realmente um material muito prático. Olha só, então não perde tempo, tem um link aqui para você entrar e adquirir o seu kit de estudos do Seja Violeiro. Se tiver dúvida, tem meu telefone, você pode falar comigo que eu vou te esclarecer, vou te ajudar a realizar aí o seu sonho, melhorar seu repertório e tocar viola caipira. Vamos lá então aprender nosso ponteado agora? E sobre o arranjo, pessoal, é o seguinte, o arranjo ele é muito fácil, o problema desse arranjo é que ele é longo, é um arranjo longo, então assim, eu sempre digo nos meus cursos, nos meus treinamentos, que quando você pega um arranjo mais longo ou mais difícil, o que é que você faz? Fraciona ele por etapas, separa uma parte, estuda aquela parte bastante, depois passa para a segunda parte, estuda a segunda parte, depois a terceira, assim você consegue assimilar de maneira mais fácil, tá? Então, não é um arranjo difícil, mas é um arranjo longo. Eu vou tocar ele uma vez no tempo normal, para você situar, para você entender o arranjo, tá? E depois eu vou tocando para você, já pondo a computação gráfica, olha só. Então é isso aqui, o arranjo, e agora eu vou ensinar para você passo a passo, olha só. Aí dedilha aqui no Dó, no Fá sustenido menor e finaliza aqui, ó. De novo. Dedilha no Dó, dedilha no Fá sustenido menor, pessoal. Um detalhe importante também sobre esse arranjo é o seguinte: é um solo que ele é feito com a harpa tocando junto, tá? E confunde muito quando a gente está ouvindo, e aí no final ele fica mais dedilhando. Esse finalzinho aqui, ó, é a harpa que faz. Eu quis colocar para você porque você interpreta, fica mais bonito, você consegue definir melhor a melodia do solo, tá? Mas só, de repente você fala, ah, a pessoa, mas isso aí não é a viola que faz, uma pessoa me ensinou assim. Exatamente, esse finalzinho é a harpa que faz. Mas eu coloquei para você, se você não quiser fazer, não tem problema. Mas eu acho que fica mais bonito, fica mais completo e a gente compreende melhor a melodia do solo, tá bom? Então vamos lá de novo, ó. Dedilhou.
mais uma vez. Finalzinho é intervalo de sexta, viu, gente? Ó. Certo? Fazer mais uma vez no tempo normal para você agora, ó. É isso aí então, tá? Conforme eu falei pra você, não é difícil o arranjo, ele é meio comprido, ele é meio longo. Então, faça as partes separadas, volta, ouve, volta, faz, volta, tá? Você tem um recurso, você tem um computador na sua mão, um celular, que você pode voltar, ouvir e refazer as partes, tá? Não queira fazer tudo de uma vez, que quanto mais depressa a gente quer fazer, né? Quanto mais quantidade de notas a gente faz, mais difícil é de memorizar, mais difícil de aprender e mais difícil tocar. Faz separadamente, que é uma dica que eu uso demais, é o fracionamento do estudo. Eu falo muito sobre isso no meu curso, tá? E falando nisso, não deixa de considerar a possibilidade de entrar para o meu treinamento, o curso Seja Violeiro, tá? Eu tenho certeza que vai te ajudar muito, e você vai realizar o seu sonho de tocar as músicas, aprender os ponteios. A nossa turma lá toca essas músicas todas aqui com muita facilidade, e você pode ser mais um para estudar comigo lá, tá? E também, se inscreve no canal, ative as notificações, te agradeço demais, dá um joinha aí e deixa um comentário falando o que você achou da aula, se você gostou, se achou fácil, achou difícil, que música que você gostaria, que matéria que você queria que eu ensinasse aqui para você, eu vou te agradecer demais. E não deixa de clicar aí no QR Code, acho que fica nesse canto ou nesse, não sei. E entra, vai, segue a gente lá no Instagram também, que eu te agradeço demais. No mais, é isso aí, ó. Muito obrigado, tenha uma ótima semana, fica com Deus e até a nossa próxima aula aí, se Deus quiser.